eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa terça-feira, dia 14 de junho de 2022. Galera, vou estar mostrando nesse vídeo um método super rápido de fazer uma duplicação. É, eu nunca tinha trazido este método, tomou um hotfix e voltou a funcionar. Tá? Então eu vou estar mostrando para quem quiser fazer uma duplicação super rápida, uma única duplicação, né? Porque se vocês quiserem fazer uma duplicação massiva de ICs futuraços, né? Eu vou deixar aqui também no primeiro comentário fixo um vídeo que vai com essa thumbnail aqui, tá, galera, que eu trouxe fazendo lá na agência massivo. Então você pode fazer quantos carros quiser. Esta duplicação aqui será somente uma duplicação por vez, tá? É aquela duplicação rápida. Ah, eu quero duplicar somente um veículo rapidamente e tá tudo 0 a 0. Então siga o tutorial, vai valer tanto pro PS4 quanto pro PS5, para o Xbox, tá, ok? E antes também já deixa o seu like, se inscreva-se e ative o sininho aí para vocês estarem sempre nos ajudando a divulgar o nosso canal por este mundão afora. Galera, vocês podem ver que eu estou com um amigo, será feita com um amigo, tá? Já que, infelizmente, temos poucos aí solo. Olha só, estamos aqui na Los Santos, né? No evento de Los Santos. E de cara eu já solicitei um veículo pessoal, ok? Então vocês solicitem aí qualquer veículo pessoal. E aí a gente vai poder fazer esta duplicação em vários locais. Por exemplo, a gente pode fazer aqui na oficina de tunagem. Eu vou fazer, obviamente que você vai deixar o veículo que você quer, ou aqui na oficina de tunagens. Pode fazer também lá na arena. Você também pode deixar o seu veículo que você quer duplicar lá na arena. E também pode fazer aqui na agência, tá, galera? Então são esses três locais que você pode deixar o veículo que você quer duplicar, tá, ok? É simples, tá, ok? Eu vou fazer assim, ó, dessa forma, com um modo de mira diferente. Estou usando mira livre assistida para estar trafegando pelo mapa através do teleporte, ok? Se você não quiser fazer o teleporte, então você vai fazer com veículos de chefe ou então veículos de NPC, mas não vai poder pegar veículo pessoal, porque o amigo vai estar com o veículo pessoal, ok? Então vamos entrar aqui, o amigo vai entrar junto comigo aqui dentro do evento da Los Santos. Chegando aqui dentro, é simples, tá, galera? É muito simples de se fazer. Eu nunca tinha trazido este método porque eu acho inviável, porque só duplica uma única vez. Mas dá para salvar aí bastante aí. Olha só, esqueci de mencionar que a gente vai necessitar de ter a nossa boate e, consequentemente, o nosso terror byte, ok? Então se liga aí, porque a gente vai fazer uma configuração aqui, ó, no veículo, e vamos deixar o veículo somente para passageiro. Acesso a veículo a passageiro. Vocês podem ver que o amigo vai entrar no meu veículo e vai ficar ali sentado no lado do passageiro. Agora abro o mapa e vou fazer o teleporte até a minha boate, que é muito mais rápido, né, fazer o teleporte. Por isso que eu prefiro fazer dessa forma, ok? Vou, assim que chegar no lobby, a gente já pode procurar aí qualquer jogador que esteja jogando com modo de mira diferente. No caso, trava leve,
Ok? Olha só que eu já estou aqui na porta do, da minha boate. Vou entrar na garagem do Terror Byte. E assim que a gente chega aqui, galera, vamos adentrar ao nosso Terror Byte. Presta atenção que a opção de colocar setinha vai aparecer. O que, que a gente tem que fazer, galera? Coloca a setinha da direita e rapidamente aperta o Option ou Start. Olha só. Ok? Aperta novamente o Option ou Start. Saia do Terror Byte. Já estamos bugados. Agora abra o mapa e vamos novamente fazer o teleporte para as respectivas instalações, ou arena, ou agência, ou a garagem de tunagens. No meu caso, eu vou fazer aqui na oficina de tunagens. Então, eu vou lá para próximo da minha oficina de tunagens. Fazemos o teleporte novamente. Já estou aqui na porta. Vou entrar na minha oficina. E aqui dentro, como eu disse, vocês podem duplicar qualquer veículo com este método, tá, galera? Qualquer veículo, tá? Seja ele um Ice Futuraço, seja ele um carro super, enfim, quer passar para o amigo, quer, enfim, tá, galera? Então, é para fazer uma duplicação super rápida. Então, eu vou fazer com o Ice mesmo, só para dar uma demonstração. Ok? A gente consegue trafegar dentro das instalações sem nenhum problema. Vou bloquear a porta do passageiro, vou pegar o segundo veículo e vou bloquear a porta do motorista. Bem assim. Vou chegar aqui na porta de saída, onde me dá a opção de sair, triângulo ou Y, a gente vai spawnar dentro do Ice, triângulo novamente, e agora é pra valer. Chegamos aqui na opção de sair, X e triângulo ao mesmo tempo, A e Y para quem é do Xbox juntos. Olha só, vai dar uma piscada na tela, temos que sair com o veículo aqui fora. Ok? Dessa forma, olha só a placa. Agora, galera, vamos ligar para o mecânico e vamos solicitar um veículo que a gente quer perder, duplicando com placas limpas, que é o melhor de tudo. Tem um Elege aqui, vou contar 10 segundos e peça ao amigo para sair de dentro do veículo que está lá dentro da Los Santos, né, do evento. Olha lá, passou os 10 segundos, peça ao amigo para sair do veículo e BAM! Olha aí, galera, pegou a placa do Elege, placas limpas. E agora, um detalhe, preste atenção que quando eu solicito o meu centro de operações móvel, fala que está entrega em andamento. Então, temos que esperar o mecânico nos ligar, tá, galera? Olha só que o mecânico vai ligar para a gente. Olha lá, acabou de ligar, dizendo que não pode entregar o veículo. Agora sim, eu abro o menu de interação e solicito o meu caminhão. Ok? Rápido, simples, para você que queira fazer uma única duplicação. Tá, galera? Muito top. Mas se quer fazer uma duplicação massiva com vários veículos, eu vou deixar o vídeo no primeiro comentário fixo. Ok? Ah, apesar, quer fazer uma nova duplicação? Então basta o amigo te chamar novamente lá para dentro do evento, solicite um carro pessoal e repita todo o processo. Ok? Espero que tenham gostado dessa dica. Like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir para vocês. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto. You're a lake, come together, feel the shock waves.